Edinho, 4 Ronaldo, 2 Maurício Copertino e 5 Cerezo, 29 Piá, 20 Galo, 8 Carlinhos, 10 Giovani, 9 Jameli, o 7 é Macedo, 30 Luiz Miller, o técnico é Joãozinho. Aí, portanto, o time do Santos. O Santos que estreou, repito, estreou perdendo para a Portuguesa no Carindé no último domingo. Perdeu por 3 a 1, não tem nenhum ponto. Precisa de um resultado positivo hoje contra o Corinthians. Tem...